surgiu esse projeto, Adri? Esse projeto é incrível porque videogame tem uma coisa por trás que é incrível, que é a interdisciplinaridade, o que está por trás do ensino do game. É um profissional que é habilitado no ensino de jogo, ele está habilitado em interatividade. E a gente vive num mundo... Interativo. Interativo, tecnológico. Nós somos pós-humanos, pós-modernos, a sociedade é totalmente conectada. E o game funciona como um atrativo para essa área, né? Para puxar o pessoal. Para puxar, entendeu? Para exatas, raciocínio lógico. Ele trabalha como assim, um teste de tecnologias que depois vão ser aplicados em N outros lugares, né? Na medicina, em robótica para ver os neurais. Isso é interessantíssimo.